Fala, Tricolada, tudo tranquilo? O Alexandre Antônio na área para mais um pré-jogo aqui no canal, o canal da família Tricolor. Deixa aquele like, se inscreva no canal, clica no sininho para receber as notificações e compartilha esse vídeo com seus amigos, vai me ajudar bastante. Hoje é dia de Fluminense e hoje é dia de quebrar o jejum. Eu não quero completar 10 anos sem conquistar título. Vou ser campeão carioca hoje, neste sábado, Fluminense campeão carioca em cima do Flamengo. Tamo junto? Vamos nessa fé, então vamos pro nosso pré-jogo, vamos analisar, falar tudo sobre Flamengo e Fluminense, transmissão, arbitragem, estatística, local do jogo, horário, árbitro, quem vai apitar aquela porcaria. A gente já sabe que a gente, de alguma forma, vão tentar prejudicar a gente e não vão dar esse mole. Ser tetracampeão carioca. Se eles derrotarem o Fluminense, eles vão conquistar o tetracampeonato carioca. Eles têm a Ferge na palma da mão, a arbitragem e o VAR também. Eles não vão dar esse mole. Não vão dar. Então o Fluminense tem que ficar esperto. O Fluminense tem que jogar o dobro do que jogou na última partida para sair com o caneco do Maracanã nesse sábado, às 18 horas, com transmissão pela Record TV. Maracanã, 18 horas, transmissão Record TV. Isso aí. Arbitragem. Bruno Arleu. Esse camarada que vai apitar a partida. O Fluminense não tem um retrospecto bom com esse árbitro, não. Ai, ai. Estatística. 437 clássicos entre Flamengo e Fluminense, o clássico mais tradicional do planeta Terra. 138 vitórias do Fluminense, 140 empates e 159 derrotas. Fluminense joga pelo empate. O empate é do Fluminense, ok? Derrota simples. Fluminense campeão. Derrota por 2 gols de diferença. Pênalti. Derrota por 3 gols de diferença. Flamengo campeão. O Fluminense tem uma vantagem espetacular. O problema está aí, na vantagem. E no Abel Braga. Então o Fluminense jogando pelo empate nesse Fla-Flu histórico, com certeza. Vai quebrar um tabu aí de 9 anos sem conquista de títulos do Fluminense. A última vez que o Fluminense foi campeão em cima... Aliás, a última vez que o Fluminense foi campeão no Maracanã foi em 2005, gol do Antônio Carlos de cabeça, de costa pro gol, de costa. Igual o seu boneco, aos 47 minutos do segundo tempo. A última vez que o Fluminense foi campeão carioca no Maracanã. E o último título carioca do Fluminense foi há 9 anos, né? Isso aí, em 2012. E foi no Engenhão, não foi no Maracanã. Verdade. Flamengo vai pro ataque pra cima do Fluminense. Ah, com certeza. Vamos falar agora do Flamengo. O Flamengo vai jogar os 15 primeiros minutos tentando massacrar. Vai empurrar o Fluminense pra dentro do próprio campo. Adiantar suas linhas. Deve colocar jogadores de profundidade. Bruno Henrique por um lado, Arrascaeta pelo outro. Vai entrar com Pedro ou com Gabriel Barbosa entre os zagueiros do Fluminense. O Flamengo vai procurar os lados do campo e vai pressionar o Fluminense. Cabe ao nosso Fluminense fazer uma postura de uma marcação mais acima, provocando o erro do Flamengo para provocar um contra-ataque. Se o Fluminense adiantar suas linhas, não for empurrado para dentro de seu campo, a chance do Fluminense roubar uma bola no meio de campo é muito grande. Ainda mais que o Fluminense deve jogar com 3 volantes ali no meio de campo. Roubando essa bola, tem que ter os ponta de lança, o velocista, né, o Luiz Henrique ou o John Arias para jogar em velocidade e levar o desespero para a zaga flamenguista. O problema é esse, é que eles precisam fazer o resultado, eles precisam fazer o gol e a postura do Fluminense não pode ser defensiva os 90 minutos. Eu não estou aqui para ficar sofrendo 90 minutos vendo o Flamengo jogar. Em algum momento o Fluminense vai precisar jogar, adiantar as linhas, impor o seu jogo e incomodar a zaga flamenguista, que na minha opinião é bem fraquinha e o Fluminense pode se aproveitar disso. Então vamos lá. Flamengo tem desfalques. Rodrigo Caio e Pablo permanecem fora e o lateral Rodinei também. Flamengo deve ir a campo da seguinte forma, com reforço do Isla e do Arrascaeta. Goleiro Hugo, lateral direito Isla, dupla de zaga Fabrício e Davi Luiz, lateral esquerdo Felipe Luiz, para nossa alegria. Meio de campo, Arão, Lázaro e João Gomes. Trio de ataque, Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabriel Barbosa. Esse é o time do Flamengo para encarar o Fluminense Futebol Clube. Agora vamos falar, sabe de quem? Do nosso tricolaço. Vamos falar do nosso Fluminense, que tem retornos importantes, bons retornos. Jogadores que a gente estava com saudade. Por exemplo, Luiz Henrique. Nosso ponta de lança, o nosso desafogo. Camarada que joga ali no corredor, pelos lados do campo, deve fazer a dupla de ataque com o Germán Cano. Só se o Abel Braga me inventar o tal do William Bigode novamente como titular. Aí não adianta, você vai jogar recuado. Time do Flamengo no seu campo. Você apostando no contra-ataque, numa roubada de bola no meio de campo para acionar o contra-ataque, como aconteceu nos 2 gols
que o Fluminense fez na primeira partida. Aí você acionar o William Bigode para puxar contra-ataque, não vai rolar. Não vai rolar, já adianto logo. Desfalques. JK tá fora do jogo, tá em recuperação. Já tá treinando com a equipe, com a rapaziada. Já já o JK tá de volta aí no Campeonato Brasileiro. Felipe Melo sentiu dores na coxa. Foi poupado do treino desta sexta-feira e é dúvida. Vão decidir a escalação dele neste sábado, na manhã desse sábado. Eu, se eu pudesse apostar, eu acho que o Felipe Melo entra até de muleta ou cadeira de roda em campo, mas o Felipe Melo vai jogar. Eu acho que o Felipe Melo vai jogar. É dúvida, mas eu acho que ele vai pipocar nessa hora. Retorno. Fred vai ficar no banco de reserva para entrar no segundo tempo e levantar o caneco depois do jogo. Luiz Henrique provavelmente fica no banco de reservas. Ou tem o pessoal, essa escalação que eu vou trazer para vocês é do Globoesporte.com. O Globoesporte.com está em dúvida entre o William Bigode e o Luiz Henrique. Pode ser que apareça na escalação o Luiz Henrique como titular. Eu estou na torcida para isso. Um jogador também que está voltando e que pode se tornar titular no início da partida é o Nino. Caso o Felipe Melo fique fora da partida, o Nino será o zagueiro titular da trinca de zagueiros. É isso mesmo que você ouviu. O Fluminense vai voltar a jogar com três zagueiros, mas só que num esquema diferente. 3-5-2. Três zagueiros, cinco homens no meio de campo e dois no ataque. Então Felipe Melo ficando fora, Nino assume a titularidade. Vamos para o nosso 3-5-2. Particularmente eu gostei. Eu acho que o três zagueiros te dá uma segurança maior para a sua defesa, uma proteção maior para o goleiro Fábio, que é um baita de um goleiro. E ter cinco jogadores no meio de campo é legal, porque segundo a escalação do Globoesporte.com, o Ganso continua como titular. Então o Ganso só precisa ficar ali fazendo aquela jogadinha dele para deixar os camaradas na cara do gol ali no meio de campo e deixa os outros volantes correrem atrás para fazer a proteção e a marcação para roubar essa bola e dar no Ganso. O Ganso, pô, joga no pé do Luiz Henrique e corre para o abraço com o Cano. Isso aí, 3-5-2, Abel muda novamente o esquema tático e tem modificação na escalação do Fluminense. Goleiro Fábio, o trio de zaga, Manuel, permanece como titular, Felipe Melo ou Nino e David Braz, é o trio de zaga do Fluminense. O meio de campo é formado por cinco jogadores, Calegari como ala pela direita, Cris Silva como ala pelo lado esquerdo, os dois volantes é André e Iago, André e Iago na proteção no meio de campo, porque o Felipe Melo, caso jogue, vai para a zaga. E o Ganso na armação do jogo, um pouquinho mais à frente, perto dos atacantes. E a provável dupla de ataque, Cano e Luiz Henrique. Ou William Bigode. Estou na torcida para o Luiz Henrique fazer a dupla de ataque ao lado do Cano, que o Luiz Henrique será importante na puxada de contra-ataque, na velocidade, no desafogo. É bem simples esse jogo. O Fluminense tem uma vantagem, que o Fluminense não pode começar esse jogo com a vantagem com regulamento debaixo do braço. O Fluminense tem que entrar nesse jogo como se tivesse 0-0 e precisando do resultado. Marcação forte, linhas adiantadas, provocando o erro. A zaga do Flamengo tem uma dificuldade tremenda de sair jogando. Não é igual a zaga do Fluminense. O Arão, por exemplo, no meio de campo, um volante, não tem a qualidade do passe que tem o André, um Martinelli, um Iago, não tem essa qualidade no passe, às vezes dá uma pichotada, se marcar em cima, se forçar a marcação, se chegar dois ou três em cima para roubar a bola, vai roubar, como aconteceu no primeiro jogo, em que nós roubamos bola no meio de campo, na nossa intermediária, e fomos para o contra-ataque e fizemos dois gols. Então tem que apostar nisso, dificultar a saída do Davi Luiz, da zaga com a bola, do Fabrício, que deve jogar ao lado dele, dos laterais, do Isla, que é limitado, do Felipe Luiz, do outro lado do Flamengo, que na minha opinião também é um lateral muito lento, e apostar pelas jogadas do lado de campo. Apostar no erro, na roubada de bola, nos contra-ataques e nas jogadas pelos lados, porque os laterais do Flamengo devem sofrer muito com os nossos velocistas. Aí no segundo tempo tem o Arias também, será uma grande opção de velocidade, de puxar de contra-ataque no segundo tempo. O Fluminense tem a faca e o queijo na mão para sair vitorioso desse clássico e sair do jejum de 9 anos sem título. Basta o Fluminense jogar com coragem, com raça, com disposição, estrategicamente. O Fluminense está com meio de campo cheio de gente, são 5 camaradas no meio de campo, jogando com 3 zagueiros. É difícil o Fluminense tomar gol. Acho muito difícil o Fluminense tomar 2 gols nessa partida contra o Flamengo, pela postura de marcação do nosso tricolor. E é isso aí. A zaga do Flamengo deixa os seus furos e isso o Fluminense precisa se aproveitar. Então estamos tranquilão. 18 horas, aqui no canal Tricolada, nossa live, transmissão do jogo. Vamos reagir à partida, porque eu fiquei sem ingresso, por causa do Mário.
Então é o seguinte, aguardo todos vocês aqui às 18 horas para a gente comemorar o título do Fluminense de campeão carioca. Vamos ser campeão? Tamo junto? Vamos na fé, hein? Pelo amor de Deus. Confiança lá no alto. Confiança lá no alto. Show, tô indo. Flui!